Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Futebol Manager 2022 Brasil Mundial, link na descrição. Vamos lá, vai.